Vale. Deixa ele aí que eu tô gravando. Eu vou gravar o tempo que ele vai ficar aqui. Aí tem cara em cima, tem cara em cima. Bravo, tá aqui. Nossa, isso pra caralho. Taca naquela parede. Taca naquela parede lá. Vai. Isso, garoto. Vai. Rebenta lá, filho. Caçando missa de cruzeiro no sul da Andrade. Taca lá, mineiro. Porra, olha isso. Taca lá, filho. Vai lá. Olha aí. Vai lá, filho. Pode tacar. É aquele é a vida, filho. Vou descer. Vai lá, taca de fome. Taca no outro. Aqui na esquerda, Mineiro, taca nessa parede da esquerda aqui pra poder dar da esquerda aqui agora. É o Draco, espera pra nascer comigo. Vem comigo, Draco. Vem, Draco. Vamos, Dom. Dom Quixote. Tô aí. Comigo, Brasil. Brasil. Aí em cima era de frente? Em cima é, pô. Aqui é Brasil, rapaz. Do teu lado aí, Rod. Caramba, o L me derrubou. Esse cara ficou com sede. Vou dar um dos teus na fé aqui no carrinho da Eco. Oi, Ré. Agora, fazendo, pai. Cara, que bomba. Meu Deus, ninguém vai me desistir. É isso. Nossa, sacanagem. Liberando o jogo. Vamos esconder aqui o braço. Qual? Galera, nasce comigo aqui, nasce comigo. Só de quase vida, tá? Só que eu vou deitar aqui. Já estaria chegando na alfa aí. Eu acho que é. Olha o L, ó. Olha o L aí, ó. Ah, mineiro, não! Como ele que você conseguiu? Ah, meu Deus. Fica transitando na bandeira, bate na esconde, espera estar na bandeira. Esse é o coralzinho. Retorna essa outra. Vamos lá, porra.